Uh, opa, galera! Muito, seja muito bem-vindo a um vídeo bem curto aqui no canal Runio do Play. Bom, até o momento, cara. Essa semana foi muito legal, muito empolgante para mim, é, exclusivamente por causa desse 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 jogo aqui que lançou. Ó. E também, galera, muito feliz com todos vocês, cara. Eu vou entrar aqui nesse, num episódio aqui que deu muitas views, cara. Olha aqui, 94 views. E agradeceu um, um inscrito muito especial, cara, que me trouxe aqui três inscritos também. É... achou meu conteúdo aí, legal. O Nível 18. Vou dar uma parada aqui no vídeo para falar. Pois é, achou meu conteúdo legal, divertido e tá apoiando o canal. É sensacionalmente, então, meu muito obrigado especial a você, é, também aqui, ó. A design tube sempre tá aqui, aqui ó. Meu especial, muito obrigado, Mislane Santos. Obrigado, mas muito, muito, muito obrigado. Eu senti de fazer esse vídeo porque só em falar, escrever aqui, eu tava achando pouco, eu tinha que agradecer pessoalmente. É, pessoalmente, que eu digo, é, fazendo um vídeo aqui, agradecendo muito obrigado pelos escritos que ela que ela indicou pra mim. Aqui o Alan Santos, o irmão dela, no caso, né? Ele me disse que era irmão dela e que foi indicação dela. E também teve a amiga dela que se inscreveu no meu canal, também através dela, tá aqui? Deixa eu ver aqui ela, quem é? Aqui, a Marli Barreto. Esse canal é top. Vim por indicação da minha amiga Mislenho. E aqui o Alan também. Gostei do canal. Vim por indica... indicação da minha irmã Mislenho. Então, muito obrigado, Mislenho. Valeu. E deixa eu entrar aqui no teu canal para mostrar para o pessoal. Eu não sei se você gosta de trazer conteúdo assim para o teu canal, mas... Quando você trouxe... É, trazer conteúdo assim para o teu canal Pode contar com o meu apoio Com certeza eu vou te apoiar Vou falar aqui do teu canal Até que entrei, né sou inscrito Até ativei o sininho Para quando você mandar os seus conteúdos eu Saber que você começou a mandar conteúdo E pode contar com o meu apoio E mais uma vez, muito obrigado E esse vídeo é um dos que eu vou Continuar e começar a fazer de é, Aqui para o meu canal eu Vou abrir uma playlist aqui no meu canal de agradecimentos aos aos inscritos então você quer entrar aqui no meu canal e olhar em playlist você vai ver que vai ter uma playlist que eu vou criar inclusive vou criar aqui agora bem na frente de vocês eu vou apertar aqui em personalizar o meu canal personalizando o canal <laughs> nova playlist né apertar aqui só que a internet não tá ajudando né até porque eu estou enviando vídeos aqui para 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 postar ainda hoje quero postar ainda hoje esses vídeos tá aqui ó vídeo de Pokémon Let's Go Pikachu aqui o terceiro já já foi primeiro que o, o segundo impressionante né mas é assim eu vou esperar o segundo tá pronto para me enviar os dois de uma vez ainda hoje então deixa eu criar essa nova playlist aqui que não abre. Ai será que eu vou ter que cortar o vídeo para te abrir? Abre, oh, abre. É, a Internet não tá ajudando. Deixa eu dar mais uma atualizada ver aqui se ela ajuda. Ajude a internet. eu pensei que eu tava sem internet mas não tava. Eu pensei que eu já tinha ido embora a internet que hoje foi embora também. Mas parece que não foi, mas ela não ajuda! Ai. Vamos esperar então, né? <laughs> uma hora depois. Beleza, galera? Depois de uma hora de tempo, isso aqui apareceu. Eu não sei o que aconteceu, mas aconteceu alguma coisa. Vamos colocar aqui de Agradecimento. É, eu escrevi errado, né? Aqui, para me corrigir. Agradecimento. Será que é bom colocar só agradecimento, né? É porque eu posso agradecer a um parceiro, a um inscrito, é, seja lá quem for. Então, não vou colocar especificamente inscritos. Eu vou colocar playlist agradecimentos. Então, é isso aí, né? Já vou criar aqui ela e tá criado, né, a nova playlist do canal. Então é isso, galera. Muito obrigado vocês que estão me apoiando, todos vocês. E vai ter vídeo toda semana de agradecimento àqueles que me apoiam. Valeu. Um abraço do Rony do Play e fui.